ser foco. Hoje é o dia do foco. Lá no Vaticano, nosso Papa Francisco está celebrando o dia do foco. Mas também nós possamos celebrar nós como foco, pobres do Espírito. Lembra que a passagem, bem-aventurados, pobres do Espírito, que deles é o reino dos céus. Pobres do orgulho, pobre da ganância, pobres da convivência comunitária, enfim, hoje é dia do pobre. Aqueles pobres também, financeiramente, socialmente, que a igreja se preocupa e que nós estamos trabalhando em todos os recantos do mundo para que a pobreza seja abençoada. Então, por isso, vamos nos preocupar e precisamos sempre estar atentos e não nos surpreendermos pelas tribulações que poderão vir ao nosso encontro. Então, pensando no campo, recebendo nossos celebrantes, os leitores, as coroinhas, vamos celebrar o corpo, sangue, alma e divindade que vai acontecer aqui. Foi pegar alguma coisinha lá, papai,
está trabalhando. E nós vamos cantar parabéns antes de começar essa dança. Temos o Zé Nico que está lá no salão trabalhando. E não sei se alguém está de aniversário, se está de aniversário, ou estará de aniversário nessa semana, mas de qualquer forma, essa menina hoje, ela representa o papai aqui, nós vamos cantar antes do irmão do pai, cantamos os parabéns, colocando a vida do José do Zeni sobre o altar nessa celebração. Os erros assumidos e os compromissos
tanto de infidelidades quanto de superioridades, sejam banidos de nós por todos. Senhor, que a vossa força se erga neste momento por intercessão de Santo Rafael, a medicina divina, para que as nossas feridas espirituais e físicas sejam curadas. Que a vossa mão poderosa seja erguida através do vosso arcanjo Miguel, que significa a força e o poder, para que em meio às minhas fraquezas, em meio às minhas debilidades, eu possa ser robustecida, robustecido, e então possa assumir com determinação a minha vocação de ser homem e mulher, que ama profundamente, que ama a Deus acima de tudo e ao próximo com a si mesmo, para que eu seja obediente à vossa palavra, Senhor, e a mim, seja um homem e uma mulher que avança, levando a bom tempo o cumprimento dos mandamentos. Senhor, que a vossa mão seja erguida pelo vosso arcanjo Gabriel, para que a notícia do perdão e da misericórdia de todos os meus pecados chegue aos meus ouvidos, chegue à minha vida, à minha casa e à minha família. Assumamos, Senhor, queridos senhores e senhoras presentes aqui na celebração, queridos filhos e filhas, queridas avós e avós, queridos pais, queridas criancinhas, queridos adolescentes e jovens, assumamos-nos como pecadores e corramos para os braços do Pai e digamos: Senhor, eu não posso ser a mesma de ontem. Eu sei que no vosso coração eu volto para vós. Eu sei que só em vós eu posso sobreviver. Eu quero que o meu nome esteja escrito no livro da vida. Por isso, Senhor, tenha compaixão de mim. Feche um pouco os seus olhos e ao som do meu canto, reconheça que muitas vezes você falhou. O Padre introduziu você nesse espírito da celebração penitenciária. Mas agora é necessário que você próprio assuma o seu pecado e diga: alô, meu Deus, fazia tanto tempo que eu não mais te procurei. Mas agora eu volto convencido de que o nosso coração é o meu. Perdão, Senhor, tantos erros cometi. Perdão, Senhor, tantas vezes me omiti. Perdão, Senhor, pelos males que causei, pelas coisas que falei, pelo irmão que eu julguei. Perdão, Senhor, pelos males que causei, pelas coisas que falei, pelo irmão que eu julguei. Senhor, tem piedade, Senhor, meu pecado vem lavar com teu amor. Piedade, Senhor, tem piedade, Senhor, e liberta minha alma para o amor. Orgulhoso, tenha compaixão de nós. Perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Que bom, meus irmãos e minhas irmãs, o homem perdoado manifesta o seu amor com aquela mulher que quebrou o quarto de alabastro e lavou os pés de Jesus. Cantemos o glória a Deus nas alturas. Thank you.
nosso Deus, fazei que a nossa alegria consista no sempre de todo o coração. Posso teremos preciado como lembrança, servindo a vós, o Criador de todas as coisas, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus por vós glorificado do Espírito Santo. Depois de ter oferecido um sacrifício único pelos pecadores, sem
ocupará sempre a direita de Deus. Não lhe resta mais senão esperar até que seus inimigos sejam postos debaixo dos seus pés. De fato, com esta única oferenda, levou à perfeição definitiva os que ele santifica. Ora, onde existe o perdão, já não se faz mais oferenda ao pecado. Palavra do Senhor. De pé, para o Santo Evangelho do Cão. Busca primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e tudo mais vos será acrescentado. Senhor.
O segundo requisito da nossa inscrição no livro da vida
lei de Deus. Quem me ama guardará a minha palavra. Eu e o Pai viremos nele e nele faremos a nossa morada. E Jesus, o texto segundo São João, no Evangelho segundo São João, assim nós estamos dizendo, o que o guardar o mandamento da lei de Deus escreve os nossos nomes no livro da vida, lá do céu. Mas quem é o mandamento da lei de Deus? Em quem se resume o mandamento da lei de Deus? O mandamento da lei de Deus, o cumprimento do mandamento da lei de Deus, tem um nome, se resume num nome. E esse nome é Jesus. A fé em Jesus Cristo, o sentimento, a palavra de Jesus Cristo, carimba o nosso passaporte para o reino dos céus. Se fica assim, concluído o tripé sobre o qual se apoia a nossa inscrição no livro da vida. Daniel, meus irmãos e minhas irmãs, ele nos descreve muitos dos que dormem na boa terra despertarão, uns para a vida eterna, outros para o trono ou a condenação eterna. Mas os que terem sido sábios brilharão como o fermento, e os que tiveres ensinado a doutrina dos homens, os caminhos da virtude, brilharão como as estrelas por toda a eternidade. Significa o que, meus irmãos e minhas irmãs? Essa parte que Daniel está nos falando, capítulo 10, capítulo 12, versículos 1 até o versículo 3. Aí está o cerne de toda a nossa vida cristã. E que Jesus vai resumir em tudo isso aqui, apenas dois mandamentos: amar a Deus sobre todas as coisas e amar ao próximo como a nós. Esse aqui é o segredo, é a chave de ouro para que todos nós tenhamos a nossa vida e tenhamos o nosso nome escrito na vida. E então, quando Jesus se manifestar na sua plenitude, todos nós ouviremos a voz: ou vinde bendito da casa do meu Pai, ou afastai-vos de mim, eu nunca os conheci. Ide para o fogo eterno, preparado para o diabo e toda a sua loja. E todos ouviremos: vinde bendito da casa do meu Pai, tomai posse da glória que nos está reservada desde a criação do mundo. Eu convido, meus irmãos e minhas irmãs, que o Senhor nos faça. E talvez esta seja a hora e o momento de cada um de nós se questionar. Gabriela. Aquela Cinderela, não funciona. E se tiver que cantar essa música, que seja: eu nasci para Deus, eu nasci para Deus, eu estou envelhecendo para Deus, eu estou morrendo para Deus. Quem morre para Deus não perde absolutamente nada. Antes, pelo contrário, este homem está vivo, alimentará eternamente. Agora, se você canta a música Gabriel, porque não quer assumir a verdade, não quer assumir as correções, as repreensões, não quer mudar de vida, não quer fazer penitência, não quer amar, não quer perdoar, eu sou duro, eu sou complicada, ninguém é complicado, meus irmãos e minhas irmãs, ninguém nasceu complicado, ninguém nasceu torto. E ainda que alguém tenha nascido torto ou torta, Jesus entrega. Por isso é aquela música que o Padre Arlindo gostou de cantar. A minha mãe é torta, Jesus entrega. Sabe a música? Sabe? Mas o que?
Jesus entrega tudo. Jesus dá um jeitinho na sua vida. Jesus dá um jeitinho na sua família, no seu lar, na sua casa. Deixe-se mudar, deixe-se transformar, deixe-se clarear, deixe-se instruir. Ele é o sumo e eterno sacerdote. Olha o que a carta aos Hebreus nos narra nesse texto. Hebreus capítulo 10, versículos 11 até o versículo 14, indo até o versículo 18. Todo sumo sacerdote se apresenta diariamente para celebrar o culto, oferecendo muitas vezes o mesmo sacrifício. Já celebrou agora, na missa 8:30, no Palavra. E agora estou aqui, 10:30. Daqui a pouco, 4 horas em Capsula. E mais, 19 horas em Capsula. Num único dia, 4 missas. Ontem, 5 missas. Olha só. Ontem. 5 missas. Jesus só celebrou uma única e exclusivamente missa. E a carta aos Hebreus nos narra isso. Como foi o sacerdócio de Jesus Cristo? O sacerdócio que o Padre Eduardo desempenha é um sacerdócio que é exercido em nome de Jesus. Mas o sacerdócio feito antigamente, antes de Jesus, não era feito em nome de Jesus. Era um sacerdócio de expiação dos pecados. Ajudava as pessoas a chegarem até Deus, reconhecendo que são falhos, que precisam de mudar de vida, mas preparava o povo para a chegada de Jesus. E quando Jesus chega, ele, ao contrário, depois de ter oferecido um sacrifício único pelos pecados de todos nós, ele dá um jeito na nossa vida, entrega a nossa vida, arruma a nossa casa, pague a nossa casa, coloca cada peça no seu devido lugar, e é necessário que nós obedeçamos. Não lhe resta mais senão esperar até que seus inimigos sejam colocados debaixo dos seus pés. Agora, que hora é essa que estamos esperando? Essa hora que nós estamos esperando, meus irmãos e minhas irmãs, é justamente o dia do juízo final, quando o livro será aberto. Então, todos aqueles homens e mulheres que tiverem o seu nome escrito no livro da vida, esses homens e essas mulheres viverão para sempre. Com esta única oferenda, Cristo dá a todos nós a capacidade de ter a verdadeira salva, a vida de Deus. Portanto, queridos irmãos e irmãs, só há uma coisa para que nós escapemos da tragédia que estamos vivendo. Que a sua vida e a minha vida seja santa. Ah, Padre, santa é aquele que está no céu, sim. Madre de Deus, Nossa Senhora, aquela que nós chamamos de perpétuo socorro, e hoje, dia 18, Nossa Senhora, Mãe Peregrina, ela foi mulher de vocês, mulheres. São Paulo foi um homem de Nossa Senhora. Santa Maria foi um homem de Nossa Senhora. São João Paulo II, os papas que nós conheciam, e sempre dizia várias vezes, hoje é São João Paulo II, foi um homem de glória. Santo Agostinho dizia, se eles são santos, se os outros são santos, por que eu não posso ser santo? Se São João Paulo II é santo, se São João Paulo II é santo, por que você não pode ser santo? Pode, porque todos nós somos chamados a santidade. Então vamos nos esforçar, vamos viver atrás das dimensões que eu falei aqui. O amor fraterno, o cumprimento dos mandamentos da lei de Deus e a fé em Jesus Cristo. A obediência à palavra de Jesus é exatamente isso que Nossa Senhora nos ensina quando ela disse: fazei tudo o que Ele vos. Ela é a mãe do perpétuo socorro. Ela intercede por todos nós. Nós católicos
Somos confundidos muitas vezes com as pessoas que adoram imagens. Quando a pessoa que não tem entendimento olha para o padre colocando a mão na imagem de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, aí é capaz de dizer, não, o padre está adorando a imagem. Eu não estou adorando a imagem. Nós católicos não adoramos as imagens. Nós não adoramos Nossa Senhora. Nós sabemos que Nossa Senhora, ela não é uma deusa. Nossa Senhora é uma mulher igual a todas as mulheres, só que ela foi a predileta, a escolhida entre todas as mulheres. Ela é aquela depositária das promessas. Nela se realizam todas as profecias a respeito do menino Jesus. Quando, logo no capítulo 3 do livro do Gênesis, o pecado entra no mundo, Deus faz como que um proto-evangelho da descendência dessa mulher, alguém te esmagará a cabeça ao serpente. E Maria recebeu esta graça de ser aquela menina que se colocou ao serviço de Deus, se colocou como escrava do Senhor, para cuidar de Jesus, dar de mamar, e não só, dar o biquinho, né? Não só, mas Deus, diante dessa disponibilidade de Maria, Deus a escolhe para que ela não só seja a escrava, a cuidadora do menino Jesus, mas a mãe biológica de Jesus, gerando o Salvador da humanidade. E gerando o Salvador da humanidade, gera para todos nós a graça da salvação. Então nós olhamos para Maria, não para essa imagem, mas a Maria enquanto que está lá no céu, a mãe de Jesus e nossa mãe, mas enquanto olhamos para essa imagem, enquanto nós, igreja, que peregrinamos por este mundo, entre vales de lágrimas, chorando e gemendo, certos de que Deus é fiel, Ele virá um dia para nos libertar, para nos salvar, e por meio dela, da fidelidade de Maria, do exemplo de Maria e de todos os santos, nós levemos uma vida íntegra, a fim de que quando chegar a hora derradeira, nós venhamos a ouvir aquelas palavras que há pouco falei. E então, todos juntos, entraremos na glória do céu. E com Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo, viveremos eternamente. Amém? Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso.
iluminai nossa nação, a fim de que saibam conjugar a busca do bem comum com a obediência aos vossos desígnios, nós vos pedimos. Guardai-nos, ó Deus, os invocados e refugiados. Neste Dia Mundial dos Pobres, olhai para esses vossos filhos e filhas e dai-me ser instrumentos que os façam reconhecer vossa presença e salvação, nós vos pedimos. Guardai-nos, ó Deus, porque vós nos Pai clemente, acolhi as preces de vossos filhos e dá-nos a graça de vermos preparados para o encontro definitivo convosco no fim dos tempos. Por Cristo nosso Senhor. Todas as coisas, criaste o homem e a nossa imagem, e desconfiaste por mim
comunhão, enquanto nos observa, enquanto a dependência de Adão a nossa amizade, não nos abandonaste para a poder da morte, mas a todos os restos do comunhão, para que ao procurarmos nos pudesse encontrar. E ainda mais ofereceste muitas vezes a aliança aos homens e às mulheres, e os instrumentos que nos prometem a esperança da salvação. De tal modo, Pai Santo, abaixo do mundo, e chegar à plenitude dos tempos que nos enviasse o vosso nome, para ser o nosso salvador. Verdadeiro homem, concebido do Espírito Santo, nascido da Virgem Maria, e por tudo a condição da noite do pecado, anunciou aos pobres a salvação, aos oprimidos a libertar, aos príncipes da alegria. E para realizar o nosso coração de amor, entregou-se à morte e ressurgindo, ressuscitando os mortos, venceu a morte e mandou a vida. E a fim, que não mais vemos para lá nos paredes, que o nosso governo ressuscitou, e enviou depois ao Pai o Espírito Santo como o primeiro dom aos vossos fiéis, para santificar todas as coisas que levantam por toda a sua obra. Por isso, nós pedimos, que o Espírito Santo, santifique estas oferendas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, nosso Senhor, nosso Filho, para celebrarmos este grande mistério que Ele nos deixou em cima da mulher de Minas. Quando chegou a hora em que o vosso Pai ia ser glorificado e derramado o sangue do mundo, a voz de Deus, e enquanto se ama, Ele tomou forma. Deu graças e batido e o Deus a ser sempre dizendo: tomai todos e vivei. Isto é o meu novo sempre de convosco. E com a mão do fim da ceia, colocasse os seus mãos no braço do homem e o Deus a ser discípulo dizendo: tomai todos e vivei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazer isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Possamos alcançar a herança eterna no vosso reino, onde com todas as criaturas libertas da consciência.
expiação do pecado e da morte, nos glorificaremos por Cristo nosso Senhor. Por Ele e as amas de hoje e toda a nação. Cristo com Cristo em Cristo, a voz do Pai, o glorioso nominado do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Porque nos chamamos em seu Espírito de Deus, damos as mãos e rezemos. Pai nosso, de uma paz e do peito.
vocês ao menos possam responder aqui a vida da nossa idade em sua memória, fazendo-nos crescer em eternidade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, nosso Filho, que temos convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Queridos irmãos e irmãs, o reino de Deus está chegando. Vamos nos preparar. Vamos arrumar a nossa vida, a nossa casa, a nossa família, porque se nós não estivermos com a nossa lâmpada acesa, nós corremos o risco de perder o bonde e então o reino dos céus, nós não fazermos parte. Os nossos bispos do Brasil, todos os anos, na véspera do Natal, preparam os fiéis para melhor acolher Jesus. Então, se envolvemos os grupos de famílias, nos ajudam como família, o marido, a esposa, o pai, a mãe, junto com os avós, os netos, para dentro da nossa casa nós fazermos a preparação do nosso Natal. Natal é Jesus que chega, não mais em Belém, lá na Terra Santa, mas que chega na nossa casa, na nossa família. E o presente, então, é o coração de cada um de nós. Por isso, gostaria de chamar as líderes dos grupos de famílias aqui da nossa comunidade, que é a Terezinha, a Cida e a Diana. Diana, que são. E nós cantamos, na página número 4, logo no começo, tem a música. Convido você a abrir as suas portas. As portas da tua casa, da tua família. Cristo está chegando. Vamos a ser um povo. Escancaremos toda a nossa vida para Ele. Abrindo a porta da bênção, batendo. E os próprios portadores dela em todos os lados que abrirem suas portas
para os encontros de Natal, acolhendo Jesus que vem, pois Natal é vida que nasce. Natal é Cristo que vem, nós somos o céu do deserto e a nossa casa é bem. Convido-nos para mencionar, os vídeos da Bíblia, para ir para o seu lugar, e todos juntos aclamemos com alegria, acolhendo a celebração da Igreja do Livro. Amém? Amém. Olha para quem está do seu lado.